Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil. Hoje a gente está com essa novidade aqui, ó, que é a chegada ao Brasil da marca Ankai de ônibus elétricos. Eles estão trazendo diversos modelos de ônibus urbanos movidos a bateria e você confere aqui no Transporta Brasil. Não se esquece de começar o vídeo deixando aquele joinha que ajuda muito o nosso trabalho. E olha, se você não for inscrito ainda no nosso canal, se inscreve aí para receber todas as notificações e se liga que já está no ar o Transportalks, o podcast que transporta o Brasil de verdade. Bora lá! A grande novidade para a mobilidade elétrica de passageiros no Brasil é a chegada da marca Ankai, que pertence ao grupo Jack Motors. Eles fabricam ônibus na China desde 1966 e têm uma produção de mais de 20 mil veículos por ano. Para o mercado brasileiro, a Ankai preparou ônibus elétricos movidos a bateria integrais, ou seja, já com chassis encarroçados, com diversos itens de segurança e tecnologia para trazer conforto e eficiência para o transporte brasileiro de passageiros. Por serem elétricos, os ônibus da Ankai têm ruído baixíssimo, quase nenhuma vibração e emissão zero de poluentes. Eles podem ser carregados nas garagens dos operadores em sistemas que permitem a recarga em cerca de uma hora, dependendo da estrutura instalada. Para o Brasil, a Ankai está disponibilizando ônibus de 6 metros, os pequenos para mobilidade urbana, alimentação de linhas e demandas corporativas, os de 8,7 metros para linhas urbanas de maior densidade, os de 10,5 metros para grandes cidades e os de 12 metros para grandes corredores de alta densidade de fluxo de passageiros. Os ônibus da Ankai têm motor elétrico central de ímã permanente, baterias distribuídas no assoalho e também no teto do veículo e transmissão automática de fácil operação. Eu costumo falar que o veículo elétrico, ele não resolve, ele não é a solução para a mobilidade humana. Primeiro, vamos falar de carro elétrico. O carro elétrico, ele tem dois problemas que não dá para resolver. O primeiro é onde eu carrego. Então, por exemplo, se eu moro num prédio e a reunião de condomínio não aprova em voto colocar carregador no prédio, onde é que eu carrego? Se eu moro num prédio que não tem garagem, onde é que eu carrego? Se eu moro numa garagem onde não cabe o meu carro, e tem, acontece muito, eu deixo meu carro na rua, onde eu carrego? Esse é o primeiro problema. O segundo problema é viajar. Viajar com carro elétrico em país desenvolvido, França, Alemanha, Inglaterra, é complicado. Basicamente, você anda uma hora e meia, para carregar. Anda uma hora e meia, para carregar. No Brasil, se você mora no Nordeste, você não viaja. Pio. Não tem estrutura de carregador. O Brasil tem 3.500 carregadores instalados. A França tem 65 mil. Para vocês terem uma ideia. E a França é 17 vezes menor que o Brasil. Ou seja, não tem estrutura. Então, viajar com carro elétrico é um perrengue. É complicado. Então, o carro elétrico é uma solução parcial para a mobilidade humana, para a nossa mobilidade. Agora vamos falar de caminhão. O caminhão urbano, esse vai ser todo elétrico. A conta fecha, não polui, não faz barulho, é silêncio. Coleta de lixo vai ser todo elétrico. Ninguém quer um caminhão de lixo fazendo barulho e a conta fecha. Ônibus urbano, comprando de ônibus. O ônibus rodoviário, ele não vai ser elétrico. Duas razões. Primeiro, autonomia. Se você roda mais, por exemplo, São Paulo, Rio de Janeiro, não dá para fazer. São Paulo, São José dos Campos. São Paulo, Taubaté, dá para fazer. São Paulo, Campos do Jordão, dá para fazer. São Paulo, Caraguatatuba, dá para fazer. Até 200 quilômetros. Mas tem um problema. Como a bateria ocupa espaço, a capacidade do porta-malas fica pequena. Então, no ônibus rodoviário, precisa de 15 metros cúbicos. É a norma. O elétrico tem 6. Conclusão, você não consegue pôr mala. Conclusão, você não consegue ter um ônibus rodoviário. Então, serve, por exemplo, para empresas. Mas assim, é bem restrito. O ônibus urbano, esse sim. Esse vai ser 100% elétrico. Porque a grande vantagem do ônibus urbano, ok, ele não polui, etc. Mas o usuário, tem 9 milhões de paulistanos que pegam ônibus todo dia. Alguns passam 2, 3 ou 4 horas no ônibus. Você andar no ônibus elétrico
em vez do ônibus diesel, você não tem vibração, você não tem ruído, silêncio total. E o que cansa é vibração, o que cansa o ser humano é vibração. Por que que é mais gostoso andar 5 horas num ônibus rodoviário do que 5 horas num carro? Porque o ônibus rodoviário ele vibra menos, a roda é muito maior, então ele é mais suave, como um avião. Enquanto que o carro não, a gente sente mais a vibração. O carro esportivo cansa muito mais a pessoa. Então, você poder ficar 3 ou 4 horas num ônibus elétrico em vez de diesel, a tua vida muda. Nós vendemos, por exemplo, carro elétrico para motorista de Uber. Comentário do motorista de Uber. Antigamente eu trabalhava 10 horas, chegava em casa moído. Hoje eu trabalho 14 horas, chego em casa prontinho, descansado, eu não me cansei. Porque meu carro não vibra. É isso, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like para ajudar o nosso trabalho e de se inscrever no canal. E olha, acesse aqui ó, no transportabrasil.com.br o nosso noticiário diário e segue a gente nas redes sociais aqui ó, pelo @transportabrasil. Eu sou o Léo Doca e te vejo no próximo vídeo. Até lá!